Mais uma pequena demonstração, como vocês veem, internet, veem em TV online, PT online, com um programinha chamado TV Zune. Muito fácil, vocês vão ao Google. Escrevem aqui TV Zona. TV Zona. TV Zona. É um programinha muito bom, com 39 canais para ver online, em tempo real. Estamos aqui no site TV Zona. Vocês estão a ver. Site oficial. Aqui clico em descarregar. Uma pequena amostra do codec. Únicos motivos para a eleição. Este foi também um ano de revelações. Aos 54 anos, Tim Cook assumiu perante o mundo a sua homossexualidade. Mais um ano e com maiores preocupações sociais, o CEO da Apple aposta num estilo diferente de liderança. Talvez por isso mesmo não foi poupado a críticas por opositores internos e externos. Agora é a pessoa do ano para o Financial Times, o reconhecimento pelo trabalho à frente dos destinos da empresa. Um caminho que... Parar. Vocês vão aqui ao TV Zone. E descarregam o programa. Ao Google. Escreve TV Zona. É logo o primeiro. E móvel, também tem para móvel, para telemóvel. Prontos, mas isso não é isso que estamos em causa. Eu só vou fazer uma pequena demonstração do programa. Temos aqui o programa. Dois cliques. É portável. Não precisa de instalar no computador. Temos aqui TV online grátis no PC. Isto é uns pequenos reclames que tem aqui, como vocês estão a ver. Temos aqui os canais, que vocês estão a ver. Vocês estão a ver? Mostra as imagens derivadas aqui. Pré-visualização de canais. Se não mostra. Vocês estão a ver? Vocês estão a ver, pré-visualizações, uns apresenta, outros não apresenta. Agora depende, uns funcionam, outros não funcionam, mas geralmente eles funcionam. Oh, são feio. Vamos aqui o canal Sanfai. TV Zone 2014, assista TV no PC. Vocês estão a ver? Aqui, clicamos aqui. Smoking a pipe isn't cool. What? Hey. Aparece aqui. Smokes a pipe. Oh, well, that changes everything. You know, I hope that Jesse's as dopey as his comics. Vocês estão a ver? Mike. You still don't know what the pipe does. Está a funcionar bem. Full screen.
Vocês estão a ver? Está a funcionar muito bem. Outro canal. Fox. Muito bem. Top secret. Casa dos segredos. Não vês tu em grupo também. Se eu quisesse, eu não estava ali, eu disse, mano, não faço nada com a Mini, que não foi ela. Ele ainda não recebeu isso, não fui eu que lhe escondi os chapéus. E ele não mexeu na Mini. E mexeu no pano e tem o casco. Não sei de casco. Se ele tinha a Mini, tem o pano. Mano, ao menos dá-lhe uma das cenas, mano. Já não tenho o Mickey. Mano, Vocês estão a ver? Está a funcionar muito bem. TV24. Nibble Eye, 20 anos a escrever os seus sucessos. Vocês estão a ver, ó, funciona 5 estrelas. TV. De concertos nesta época de Natal. Mais de 2 mil crianças do pré-escolar e primeiro ciclo desfilaram vestidas de Pai Natal nas ruas de Lolé. Como vocês estão a ver? SIC. Os negativos. A atriz holandesa cumpriu assim um sonho de 9 anos, iniciado quando representou uma peça em que uma criança ia de trator até o... Como vocês estão a ver, está a funcionar muito bem. SIC Mulher. Te acompanharei. Muchas gracias, Andrés. Vocês estão a ver? Está a funcionar 5 estrelas. Clicamos aqui, ó, nesta aba. Aparece aqui o que está a dar. Tiene el mejor cara. Te traigo un poquito de leche. Ah, vaya. SIC Mulher. AXN. AXN. Alligators in the backyard. TV Zoom Player 2014. Como vocês estão a ver, funciona 5 estrelas. You feeling neglected? TV PT via internet. Nauseous. Como vocês estão a ver? Este está falido, falhou, não dá. Mas como vocês estão a ver, o programa funciona muito bem. Depende é dos dias que dê. Há uns dias que dá bem, há uns dias que dá mal. Depende. E da conexão da pessoa, da internet. Só estou a fazer uma pequena demonstração do programa, como funciona. Conexão falida, quando começa assim a gente encerra o programa. Encerra o programa e fazemos outra vez 2 cliques em cima do programa
para restaurar. Sapphire. Há umas vezes que dá, outras vezes não dá. Depende da conexão. Passa a custar 1,41€ por litro e a gasolina de 95 octanas, 1,34€. O preço do gasóleo rodoviário baixa que para 1,17€ por litro. O gasóleo agrícola passa é, a vender é um programa gratuito e o gasóleo pescas a 54 cêntimos. Portanto, eu só estou a fazer uma pequena demonstração do programa. Os preços dos combustíveis da TV Zone Player. Das cotações é um programa gratuito. Petrolíferos dos mercados internacionais. Dá ou não dá? A Assembleia Legislativa Regional considera que é urgente avançar para uma gestão profissional em todas as cooperativas de laticínios dos Açores. Os deputados dizem que usa. Isso foi mais uma demonstração de um programa para ver TV online PTPT.